Irmãos, a palavra de Deus diz: orai sem cessar. A palavra do Senhor diz: resisti ao diabo e ele fugirá de vós. Sem oração, o crente não vence. É necessário ter oração. E quanto de nós, muitas das vezes, só estamos orando no momento que nós estamos na igreja, que inicia o culto, que o pastor levanta, pede para a gente orar. Acabou a oração, você nem sabe o que, que você falou. Uma oração repetida, uma oração vazia. Por isso que muitas das vezes o Senhor permite na nossa vida acontecer situações para que nós venhamos nos despertar, para que nós venhamos sair da zona de conforto. Os hinos mais belos foram escritos em momentos de tribulações. A palavra do Senhor diz que então, quando estou fraco, então eu estou forte. O Senhor permite situações acontecer na nossa vida para que nós venhamos nos despertar. Eu digo e repito, tem gente que recebe a promessa, prefere ir em 5 profetas para confirmar o que o Senhor está falando, do que dobrar os joelhos e começar a conquistar a sua promessa, do que começar a provocar o seu milagre. Nós não vivemos mais no tempo da lei, vivemos no tempo da graça. E quantos estão levando o evangelho na graça? Estão levando na graça. Tem gente que vai a uma igreja, a algum templo, porque vai alguém famoso. Quantas vigílias que eu já não trouxe alguém de renome, e tivemos que usar 3 tendas desse tamanho. Antigamente, antes do Facebook, antes das redes sociais, não tinha como olhar curtida, não tinha tanto essa questão de idolatria, porque as pessoas estão meio que idolatrando. As pessoas procuram o que é que o pregador fala, qual é o bordão dele. Mas ninguém procura conhecimento na palavra do Senhor. Que crente é você que não ora, que não lê a Bíblia, que não jejua? Arabaço de manto, xarabai de cal. É de doer a gente fazer visita para alguém que está sendo massacrado por depressão. É tão doído ver liderança, ver pastores que estão se separando. Tem gente sendo massacrado pelo inimigo. Mas precisamos entender que a porta, ela ainda é estreita. O caminho, ele ainda é difícil. Porque eu vejo João Batista, pessoas que lá atrás perderam a própria vida por amor à palavra do Senhor. Por amor à palavra do Senhor. O que nós precisamos, irmãos, além de ter uma vida estável, é que mesmo no pouco a gente tenha a certeza da salvação. É que mesmo passando prova, a gente tenha a certeza da salvação. Darabaço de manto. É alguém chegar em você e falar assim: embora ali comigo orar para alguém que está enfermo. E você não dizer: não, eu não estou preparado, não, eu não posso, eu não estou bem. Deus te traz um lugar como esse, não para alguém vir orar para você, mas que você possa, arai decanta, ser usado, está me entendendo? Para que você possa se encher e transbordar. Sarabai decanta, aramanás. Se coloque de pé. Por onde
onde Jesus passava, se reunia multidões. Por onde Jesus andava, multidões estavam presentes. Sabe por quê? Nós somos carentes, nós somos necessitados da presença de Deus, do amor dele. Até porque o mundo, ele já pertence ao inimigo. Todos os dias a nossa vida é uma batalha, é uma guerra. Às vezes a gente é da igreja, mas às vezes nós estamos cansados. Precisamos de um renovo, porque dá vontade até de chutar o balde. Irabaço, demanto, ribiaço e decanto. Se reuniam multidões, porque por onde ele passava acontecia milagres, coisas maravilhosas aconteciam. E o que é que faz você numa madrugada vir para um lugar como esse, num frio desse? É saber que Jesus vai passar. É saber que algo vai acontecer, e que tem que acontecer, e quem sabe hoje, quem sabe agora, possa ser a resposta que você tem esperado. Xarabai, decanta. Quem sabe hoje, decanta Lamanaias, o Senhor derrama sobre a tua vida um chão. O Senhor levanta o teu ministério. O Senhor entra naquela causa. Aramanai, decanta, que até hoje não se resolve. Provoca milagre, alcança o milagre. Quem provoca milagre, alcança o milagre. Ana, todo ano ela ia adorar ao Senhor. Todo ano ela chorava e pedia a mesma coisa. Sabe que é ir para a igreja todo dia e parece que nada acontecer. Assim estava indo Ana, porque ela não podia ter filhos. Sempre indo à igreja. Só que teve um dia que ela orou diferente. Era vasto demanda. Teve um dia que a oração dela foi diferenciada. Xarabai decanta. Aonde que tem coração quebrantado, o céu se move. Aonde tem coração aberto, Urabai decanta, Lamanai decanta. Até os anjos decanta, vem trazer a tua resposta. Ana orou diferente, porque até o sacerdote olhou e falou: mulher, você está bêbada. Você está bêbada. Ela falou diferente com Deus. Por onde Jesus passava, tinha alguns doidos que queriam passar por cima do telhado, que queriam subir numa figueira. Algumas pessoas que para muitos a gente é taxado como infantil. Tem para algumas pessoas a gente é criticado. Mas Jesus para e fala assim: ei, alguém me tocou. Peraí. Alguém me tocou. Xarabai demanto, ribiaço, decanta, tá entendendo? Xarabai decanta, é você que toca no Mestre. É você que alcança ele. Xarabalabaço demanto, ribiaço, decanta. É você, decalabaço, decandaramanaias, que chama a atenção dele. Iribiaço, demando, decanta, alabaço, decanta, cadê o óleo? Giza, já preparou aí, pastor, um jamão de todo mundo. Diego, vem cá. Xarabai, decanta, eu preciso de pessoas também para ajudar, viu? Diego, xarabai, decanta. Fica aqui, Diego. Irmãos, no momento da oração, enquanto tiver pessoas, se você estiver de olho aberto, eu vou entender que você não é alguém na multidão que quer tocar a Jesus. Tem hora que eu sempre falo, eu quero estar aí no meio, porque acho que o lugar ia ficar pequeno. Quero me derramar, mas eu estou aqui orando por você. Então aproveita essa chance, dá lugar ao Senhor. Deixa Ele te curar, porque eu profetizo cura. Xarabada manás. Eu profetizo libertação. E debaço de manto, e ai decanta. Eu profetizo batismo com o Espírito Santo. Se você decanta lá manás, anda triste, abatido. E ai de manto, xarabalabaço decanta. Rai decanta, o Senhor vai
sair, você vai sentir saindo essa tristeza do seu coração. Eu quero orar por todos vocês, coloca a mão assim no seu coração. Anjo, rebiai de canta, arcanjo, arrabai de canta, lamanai de canta. Aonde que estiver aquele aqui neste lugar, arabanai de canta, lamanai, aonde o inimigo tem aprisionado sua alma, aonde tem havido tristeza, angústia, labai de manto, riai de canta, lamanai, começa a tocar ele aí. Aonde tem obra de macumbaria e feitiçaria, Pai, em nome de Jesus eu repreendo agora. Anjo, começa a tocar. Eu profetizo a libertação. E rabai de manto, Sharabai de manto. Jesus, pode adorar o Senhor. Eu quero que você continue orando. Eu quero que você continue adorando ao Senhor. Rapaz, deixa Deus usar vocês. Aí, ó. Arrabanai, decanta, toma quem é baixo.
Todo-Poderoso, aleluia, que está nesse lugar.